Eu enterrei o corpo da minha sogra no jardim da casa de fado onde tudo começou, sob as raízes de uma oliveira centenária que assistiu a mais traições do que confissões. Minha esposa descobriu a affaire no pior momento possível, durante o funeral do pai dela, e em vez de chorar, ela sorriu como se tivesse esperado por isso a vida toda. Agora, enquanto a terra ainda cheirava a chuva fresca de outono lisboeta, eu me pergunto se a vingança dela não foi planejar tudo desde o dia em que nos casamos. O sol de Lisboa batia forte naquela tarde de verão, transformando o Tejo num espelho de mercúrio que refletia os meus pecados antes mesmo de eu os cometer. Eu era o tipo de homem que as mulheres olhavam duas vezes, alto, com mãos calejadas de anos a trabalhar na construção naval em Almada, e um sorriso que prometia estabilidade num país onde nada o é. Casado com Inês há 8 anos, tínhamos construído uma vida que parecia saída de um postal turístico, uma casa modesta em Belém, com vista para o mosteiro dos Jerónimos, jantares de bacalhau à brasa aos domingos, e planos vagos de um filho que nunca chegava. Inês era a âncora, prática, de olhos castanhos que viam através das mentiras, e uma risada que enchia as ruas estreitas como o fado que ela tanto amava cantar nos serões com amigos. Mas então veio Sofia, a irmã mais nova dela. Aos 22 anos, recém-saída da universidade em Coimbra com um diploma em artes plásticas que ninguém entendia, Sofia era o oposto de Inês, selvagem, de cabelos negros que caíam como cascatas sobre ombros tatuados com motivos de azulejos partidos, e um corpo que se movia como se desafiasse a gravidade das convenções portuguesas. Ela chegara a Lisboa para encontrar-se, como dizia, mas na verdade era para fugir de um noivo que a sufocava em Trás-os-Montes. Instalou-se connosco por pouco tempo, e foi aí que o veneno começou a infiltrar-se. Eu não planeei. Ninguém planeia cair no abismo, simplesmente tropeça e, de repente, está a cair. Foi numa noite de junho, com o ar carregado do cheiro ao mar e a jasmim das varandas vizinhas. Inês trabalhava até tarde no hospital onde era enfermeira, turnos que a deixavam exausta, com olheiras que eu beijava como se fossem medalhas de honra. Sofia e eu estávamos sozinhos na cozinha, a partilhar uma garrafa de vinho verde que ela trouxera de uma viagem ao Minho. Tu és como o vinho, disse ela, os olhos brilhando sob a luz amarelada da lâmpada antiga. Forte no início, mas deixa um amargo na boca depois. Ri-me, achando que era provocação de miúda. Mas quando ela se inclinou para encher o copo, o decote do vestido solto revelou a curva de um seio, e algo dentro de mim estalou como uma corda de viola mal afinada. Não foi amor, foi fome. Uma fome que eu ignorava há anos, enterrada sob a rotina de noites em que Inês adormecia antes de eu a tocar. Sofia era fogo, Inês, o mar calmo. Beijámo-nos ali mesmo, contra a bancada de azulejos frios, os lábios dela quentes e urgentes, as mãos minhas a explorar territórios proibidos. Isto é loucura, sussurrei, enquanto ela me puxava para o quarto de hóspedes. É vida, respondeu ela, e nessa noite, perdemo-nos um no outro como náufragos no mar de lençóis amarrotados. Os dias seguintes foram um delírio. Encontros furtivos, no meu carro estacionado nas docas de Cais do Sodré, com o som das gaivotas a abafar os nossos gemidos, na casa de banho do Mercado da Ribeira, onde o cheiro a peixe fresco se misturava ao suor dos nossos corpos, e uma vez, arriscada, na própria cama de Inês, enquanto ela fazia o turno da noite. Sofia era viciante, ria das minhas piadas parvas sobre o futebol do Benfica, desenhava nos abstratos no meu peito com o dedo, e falava de sonhos que Inês há muito abandonara. Quero pintar o Douro em chamas, dizia ela, e eu imaginava-a fazer isso, nua sob o sol inclemente do norte. Mas a culpa era uma sombra que crescia. Eu via-a nos olhos de Inês quando ela chegava à casa, exausta, e me beijava na testa como se eu fosse uma criança. O que tens, amor? Pareces distante. Eu mentia, claro, só o trabalho, estes estaleiros estão a matar-me, e afundava-me mais no affaire. Sofia, por sua vez, tornava-se possessiva, mensagens às 2 da manhã, vem ter comigo no Chiado, agora, e eu ia, como um cão chamado pelo dono. Ela sussurrava ao meu ouvido coisas que me faziam questionar tudo. Inês é como a nossa mãe, segura, mas aborrecida. Eu sou o furacão que tu precisas. O furacão atingiu força máxima numa tarde chuvosa de julho. Inês tinha o dia livre, mas eu inventei uma reunião no estaleiro. Sofia esperava-me no nosso esconderijo favorito, um quarto alugado num prédio decrépito em Alfama, com vista para o castelo de São Jorge. Fizemos amor com a chuva a martelar as janelas, os corpos colados num ritmo febril que ignorava o mundo lá fora. Depois, exaustos, fumámos um cigarro na varanda estreita, os braços dela ao meu redor. Achas que ela suspeita? Perguntou Sofia, soprando a fumaça para o céu cinzento. Não, menti, sentindo o estômago revirar. Mas no fundo, sabia que Inês via tudo, as olhadelas trocadas à mesa de jantar, o meu telemóvel que eu escondia como um traficante de segredos. Foi nessa semana que o pai de Inês morreu. Um infarto súbito, enquanto pescava no Tejo perto de Alcochete. O funeral foi marcado para sábado, numa capela pequena em Benfica,
com o cheiro a cera de vela e flores murchas a pairar no ar como fantasmas. A família toda veio, tias de Setúbal com rosários nas mãos, primos barulhentos de Faro, e Sofia, que chorava como se o mundo acabasse. Inês estava estoica, de vestido preto que envelhecia 10 anos, os olhos secos mas o maxilar tenso. Eu abracei-a, murmurando banalidades sobre força, e tempo cura tudo, mas o meu corpo traía-me, o cheiro de Sofia ainda no meu casaco, um hematoma fresco no pescoço que eu disfarçava com a gola subida. Durante a cerimónia, enquanto o padre recitava o Padre Nosso com aquela entoação lisboeta arrastada, senti o telemóvel vibrar no bolso. Uma mensagem de Sofia: não aguento isto sem ti. Encontra-me atrás da capela depois. O meu coração acelerou, uma mistura de pânico e desejo. Olhei para Inês, ajoelhada ao meu lado, as mãos entrelaçadas às minhas como se fossemos ainda os noivos de outrora. Eu amo-te, sussurrei, e ela virou-se, os olhos perfurando-me como lâminas. Eu sei, respondeu, mas havia algo no tom, uma frieza que não era luto. Saí discretamente quando o caixão foi baixado, pretextando uma chamada do trabalho. Atrás da capela, num beco sombreado por ciprestes, Sofia esperava, o rosto inchado de lágrimas. Ele era como um pai para mim também, soluçou, e eu abracei-a, o corpo dela tremendo contra o meu. O beijo veio natural, desesperado, as mãos dela a puxar-me para o chão úmido de ervas. Ali, a metros do túmulo do sogro, consumámo-nos de novo, rápido, sujo, como animais em fuga. O risco era o afrodisíaco, o tabu, o veneno que nos unia. Voltei para a capela com o cabelo despenteado e o cheiro a terra nos joelhos. Inês estava lá, sozinha agora, a olhar para o retrato do pai na parede. Onde estavas? Perguntou, sem se virar. Uma chamada importante, respondi, a voz rouca. Ela assentiu, mas quando me aproximei, vi, no chão, ao lado do banco dela, um lenço de Sofia, bordado com as iniciais dela, que eu lhe dera num impulso idiota. O mundo parou. Inês apanhou devagar, os dedos traçando as letras como se decifrasse um código antigo. Interessante, murmurou, e guardou-o no bolso. Não gritou, não chorou. Apenas sorriu, um sorriso que era o começo do fim. Naquela noite, em casa, o silêncio era ensurdecedor. Jantámos bacalhau requintado que eu comprara no mercado, mas o garfo tilintava como um alarme. Sofia saíra para passear, mas eu sabia que esperava mensagens minhas. Inês bebia vinho tinto devagar, os olhos fixos em mim. Sabes, o pai sempre disse que os homens são como o Tejo, calmos na superfície, mas com correntes fortes por baixo. Ri-me nervosamente, mas ela continuou, e as mulheres? Somos como as oliveiras, antigas, retorcidas, mas sobrevivemos a tudo. Levantei-me para lavar a louça, mas ela agarrou-me o braço. Sofia é jovem. Impulsiva. Mas tu? Tu devias saber melhor. Não dormimos juntos nessa noite. Eu no sofá, ela no quarto, e o lenço, aquele maldito lenço, sobre a mesa de cabeceira como uma sentença de morte. Acordei com o sol a entrar pelas persianas, o cheiro a café fresco. Inês estava na cozinha, de robe, a cantar um fado baixinho, estranha forma de vida, com aquela melodia que corta a alma. Bom dia, amor, disse ela, servindo-me uma bica. Bebi, sentindo o amargor na língua. Hoje vamos à casa da mãe. Ela precisa de nós. A sogra vivia em Alfama, numa casa de fado que herdara do avô, um guitarrista que tocara com Amália Rodrigues. Concordei, aliviado por um dia normal. Mas nada era normal. No caminho, no elétrico 28 que rangia pelas colinas, Inês falou de planos: vamos reformar o jardim. Plantar novas oliveiras. Sorri, mas o meu telemóvel vibrou. Sofia, ontem foi incrível. Quando repetimos. Apaguei a mensagem, mas tarde demais. Inês viu o ecrã refletido na janela. Não disse nada, mas o seu reflexo no vidro era de pedra. Chegámos à casa da sogra ao meio-dia. Dona Maria era uma viúva de 65 anos, robusta como as muralhas de Lisboa, com mãos que cheiravam a alho e a segredos. Abraçou-nos à porta, os olhos vermelhos do choro recente. O teu pai adorava-te, Inês. E tu, João, és como um filho. Serviu-nos pastéis de nata quentes, e sentámo-nos no pátio interior, rodeados de trepadeiras e o som distante de um acordeão na rua. Sofia chegou mais tarde, de vestido florido que contrastava com o luto, e beijou a mãe com efusividade exagerada. Os nossos olhares cruzaram-se, fogo num barril de pólvora. A tarde passou em conversas sussurradas sobre o funeral, memórias do pai pescador que contava histórias de sereias no Tejo. Mas sob a superfície, a tensão crescia. Dona Maria notou: vocês estão estranhos. Brigas de casados. Inês riu, mas era um riso cortante.
Nada que uma boa garrafa de Porto não resolva. Bebemos, e o vinho soltou línguas. Sofia contou anedotas da universidade, as mãos gesticulando perto das minhas, e eu sentia o joelho dela roçar o meu debaixo da mesa. Inês observava, os olhos como poços escuros. Ao entardecer, Dona Maria adormeceu na sua cadeira de vime, roncos suaves misturando-se ao canto dos pardais. Inês levantou-se, vou buscar mais vinho à cave. Sofia piscou-me o olho e seguiu-a, pretextando ajudar. Fiquei sozinho, o coração a martelar. Minutos depois, ouvi vozes elevadas da cave, não gritos, mas sussurros afiados como facas. Desci as escadas de pedra, o ar fresco e úmido cheirando a mofo e a uísque envelhecido. Encontrei-as cara a cara, Inês com uma garrafa na mão, Sofia encostada à parede de pedra. Tu achas que eu sou cega? Sibilava Inês. As noites que ele passa no trabalho, os olhares, o cheiro dela na roupa dele. Sofia riu, riu. Um som cruel quicou nas paredes. E tu? Sempre a queixar-te do trabalho, a ignorá-lo. Ele precisa de paixão, mana. Tu dás-lhe rotina. O tapa veio rápido, a mão de Inês acertando na cara de Sofia com um estalo que parou o tempo. Sofia tocou o rosto, os olhos flamejando. Vai arrepender-te disto. Eu intervim, puxando Inês para trás. Para. O que estás a fazer? Ela virou-se para mim, o rosto uma máscara de fúria contida. O que eu faço? Pergunta à tua putinha. Dona Maria acordara com o barulho e desceu, confusa, mas Inês já saía, batendo a porta. Sofia olhou para mim, lágrimas misturadas com ódio. Vai atrás dela. Mas lembra-te, isto não acaba aqui. Consegui apanhar Inês no elétrico de regresso. Sentou-se ao meu lado, o corpo rígido como uma estátua de pedra. Sabias que eu sabia? Perguntou finalmente, olhando para a rua que passava. Suspeitava. Mas precisava de prova. O lenço, as mensagens, tudo fazia sentido agora. Porque ela? A tua irmã? Ela encolheu os ombros. Porque é fácil. Porque ela é tudo o que eu não sou, jovem, livre. Mas vais pagar por isto, João. Não com divórcio, isso é demasiado limpo. Vou destruir o que construíste, pedaço a pedaço. Chegámos a casa em silêncio. Sofia não voltou connosco, mandou uma mensagem, estou no hotel em baixa. Vem ter comigo. Ignorei-a, mas o desejo queimava. Inês trancou-se no quarto, e eu passei a noite no sofá, o sono interrompido por visões de oliveiras retorcidas e o Tejo a engolir segredos. Na manhã seguinte, tudo parecia normal, café, beijos na bochecha, mas o ar estava envenenado. Inês saiu para o trabalho com um âmbito que soava a maldição. Trabalhei o dia inteiro no estaleiro, soldando placas de aço que pareciam o meu coração partido. O chefe, um tipo de Setúbal com bigode grisalho, notou a minha distração, mulher a dar-te cabo da cabeça, hein? Elas são assim, como o mar, imprevisíveis. Ri-me, mas por dentro, o pânico crescia. Sofia ligou 10 vezes, atendi na última, a voz dela um misto de raiva e súplica. Ela sabe tudo. Disse-me coisas horríveis. Vem cá, João. Precisamos de falar. Fui. O hotel era um lugar decadente no Rocio, com carpetes poídos e o cheiro a tabaco antigo. Sofia abriu a porta de Rob, o rosto inchado do tapa, mas os olhos famintos. Ela é uma vadia ciumenta, cuspiu, puxando-me para dentro. Fizemos amor de novo, vingativo, desesperado, mas no meio, ela parou, e se matássemos? Brincadeira, mas... Imagina a liberdade. Horrorizei-me, mas uma parte escura de mim excitou-se com a ideia. Saí dali à meia-noite, culpado, excitado, destruído. Inês esperava-me em casa, sentada na sala com uma pasta de documentos na mesa. Onde estavas? Perguntou calmamente. No estaleiro, horas extra. Ela abriu a pasta, cópias de mensagens minhas a Sofia, fotos tiradas por um detetive que ela contratara há semanas. Mentiroso. O meu mundo desabou. Por favor, Inês, foi um erro. Eu amo-te. Ela riu, aquele riso de novo. Amor. Isto é posse. E agora, perdes tudo. Não foi divórcio imediato. Ela planeou. Primeiro, falou com um advogado amigo da família, um homem de fato cinzento encheado que me odiava desde o casamento por eu ser um operário. Acusações de adultério, perda de metade dos bens, pensão que me deixaria na rua. Mas isso era o mínimo. Inês começou a espalhar o veneno, ligações para os meus colegas no estaleiro, sussurrando sobre o traidor que fode a cunhada.
Rumores voaram como gaivotas sobre o Tejo, o João. Aquele cabrão dorme com a Sofia. Perdi amigos, respeito, o meu lugar na equipa de futebol do bairro. Sofia, por sua vez, tornou-se aliada improvável de Inês. Ela convenceu-me a confessar tudo à mãe, escreveu-me numa mensagem que apaguei imediatamente. Dona Maria, a sogra, cortou relações. Nunca mais pões os pés aqui, animal. A casa de fado, que eu ajudara a restaurar com as minhas mãos, tornou-se território proibido. Isolado, comecei a beber cerveja Sagres no Tasca do Chico, uísque barato em bares de Alfama onde os fadistas cantavam as minhas dores sem saber. Mas a verdadeira vingança veio devagar, como o fado, infiltrante, inevitável. Inês manteve a casa, o carro, até o cão que adotáramos juntos, um podengo chamado Vasco. Eu mudei-me para um quarto alugado em Moraria, paredes finas onde ouvia os vizinhos a discutir como se fossem ecos da minha vida. Ligava para ela à noite, bêbado, implorando perdão. Vem, João. Vamos conversar, dizia ela, e eu ia, esperançoso. Mas cada encontro era uma armadilha, ela gravava as minhas confissões, usava-as para apertar o laço no tribunal. Uma noite, após um julgamento intermédio onde perdi a guarda das finanças conjuntas, encontrei Sofia à minha porta. Ela mandou-me, disse, os olhos baixos. Quer que te diga, acabou. Mas o corpo dela traiu as palavras, caímos na cama estreita, um último adeus sujo. Depois, ela confessou, Inês planeou tudo. Usou-me como isca. Desde que cheguei, ela sabia que ias cair. O choque foi como um murro no estômago. A cunhada não era amante, era arma. Dias viraram semanas. O outono chegou com chuvas que alagavam as ruas de Lisboa, transformando o Tejo num rio de lama. Eu vagueava pelas docas, soldando menos, bebendo mais. Um dia, Dona Maria ligou, vem à casa. É urgente. Pensei em reconciliação, mas era armadilha. Ao chegar, encontrei Inês e Sofia lá, com um padre e um notário. Assina isto, disse Inês, empurrando papéis. Era uma renúncia total, à casa, aos bens, até à memória do pai dela. Ou conto tudo à polícia sobre o que fizeste com Sofia no dia do funeral. Profanação de sepultura, João. Vais para a cadeia. Assinei, as mãos a tremer. Saí dali quebrado, a chuva a lavar as lágrimas que não caíam. Mas o ódio nasceu então, um ódio que me consumia como fogo de Santelmo. Inês pensara que me destruíra, mas eu aprenderia com ela. A vingança, em Portugal, é como o vinho, melhora com o tempo. O inverno de Lisboa é traiçoeiro, ventos frios do Atlântico que se infiltram pelas frinchas das janelas como dedos acusadores, e noites longas onde os pensamentos se tornam monstros. Instalado no meu quarto em Moraria, um buraco com paredes descascadas e um colchão que cheirava a mofo, eu revivia cada momento como um fado repetido até à exaustão. O affaire com Sofia não fora paixão, fora uma ilusão, um espelho que Inês segurara para me mostrar o pior de mim. E agora, ela dançava sobre os cacos, rainha incontestada do nosso inferno partilhado. Comecei a espiá-la. Não era orgulho, era sobrevivência. Comprava cafés no quiosque da esquina da nossa antiga casa em Belém, observando-a a sair para o hospital, o cabelo preso no rabo de cavalo prático, o casaco abotoado contra o vento. Ela parecia mais leve, como se o peso da traição a tivesse libertado. Uma vez, vi Sofia a visitá-la, as duas a rir na varanda, copos de vinho na mão, como irmãs conspiradoras. O ciúme, que eu pensara morto, reviveu, não por amor, mas por posse negada. Trabalhar no estaleiro tornara-se purgatório. Os colegas cochichavam nas pausas para o cigarro, olha o corno, a foder a cunhada. Que nojo. O chefe, outrora mentor, agora evitava-me, atribuindo-me tarefas sujas, limpar ferrugem das chapas, mergulhar em tanques gelados. Precisas de lição, rapaz, murmurava. Eu engolia o ódio, soldando metal com arco elétrico que iluminava o meu rosto como uma máscara demoníaca. À noite, bebia no Tasca do Chico, onde o dono, um velho fadista chamado Manuel, me servia ginginha de graça em troca de histórias. Traição é o sal da vida, João, dizia ele, os olhos turvos de vinho. Mas vingança. Isso é o diabo disfarçado de anjo. Foi Manuel quem me deu a ideia. Uma noite, após a terceira dose, ele contou uma história antiga, de um guitarrista de Alfama que, traído pela amante, compusera um fado tão cruel que a fizera enlouquecer, cantando em todas as casas até ela implorar misericórdia. Não é faca, é palavra que corta mais fundo. As palavras ficaram comigo, fermentando como o vinho nas caves do Douro. Inês destruíra-me com mentiras e papéis, eu destruí-la-ia com a verdade dela, exposta como um azulejo rachado. Comecei devagar. Criei um perfil anónimo no Facebook, Vozes de Lisboa,
um grupo de desabafos onde lisboetas anónimos partilhavam segredos. Publiquei o primeiro post numa madrugada chuvosa. A enfermeira que cura corpos mas destrói almas, casada, mas usa o luto do pai para armadilhar o marido com a própria irmã. Nomes: Inês Santos, Hospital de São José. Anexei fotos desfocadas, Inês a rir com Sofia, tiradas do meu esconderijo. Os comentários explodiram. Que horror, mulheres assim deviam ser presas. Conheço-a, trabalha ali mesmo. No dia seguinte, o inferno desabou sobre ela. Liguei para o hospital, fingindo ser um paciente, ouvi rumores sobre a enfermeira Inês. É verdade. A secretária gaguejou, mas o burburinho espalhou-se. Colegas mandaram mensagens anónimas, pacientes questionavam a sua ética. Inês ligou-me ao fim do dia, a voz trêmula pela primeira vez. O que fizeste, João? Diz-me que não foste tu. Ri-me, o som ecoando no quarto vazio. Karma, amor. Tu ensinaste-me bem. Ela negou tudo, claro, são mentiras, calúnias. Mas o veneno corria. Um jornal local, o Lisboa Sem Filtro, apanhou o cheiro, um artigo curto sobre escândalo no hospital, com o nome dela destacado. Perdeu turnos, o diretor chamou-a para uma reunião. Precisamos de descrição, Inês. Isolada no trabalho que amava, ela começou a desmoronar. Eu via-a agora, pelos cantos da casa, olheiras profundas, o cabelo solto e desgrenhado, o casaco apertado como armadura falhada. Sofia, a traidora, fugiu para Coimbra. Mandou-me uma mensagem: Inês está louca. Culpa-me de tudo. Não voltes, por favor. Mas eu respondi com fotos nossas, nuas, explícitas, enviadas para o e-mail do noivo dela em Trás-os-Montes. Conta-lhe a verdade, Sofia. Ou eu conto. Dias depois, ouvi através de amigos, o noivo terminara, batendo-lhe a porta na cara. Ela voltou a Lisboa, mas não para mim, para Inês, mendigando perdão. As irmãs, outrora unidas, agora inimigas, discussões gritadas na rua que os vizinhos filmavam e partilhavam no TikTok. Dona Maria, a sogra, foi o golpe de misericórdia. Convidei-a para um café em Alfama, fingindo remorso. Eu errei, Dona Maria. Mas Inês. Ela manipulou tudo. Mostrei-lhe as gravações das discussões na cave, editadas para parecer que Inês orquestrara o affaire. A velha, com o coração ainda partido pelo marido, acreditou. Cortou o laço. Não és filha minha, Inês. Saí da minha casa. A casa de fado, herança familiar, foi vendida, Inês ficou com nada, apenas memórias e um cheque insignificante. Eu regozijava no silêncio do meu quarto, mas o vazio crescia. A vingança era doce, mas ociosa, como um fado sem viola, ecoava sem alma. Uma noite, após um post viral que a acusava de prostituta emocional, Inês apareceu à minha porta. Chovia forte, o cabelo colado ao rosto como algas. Porquê, João? Eu só queria que doesses como eu doí. Entre lágrimas, confessou, suspeitava há meses. Contratei o detetive para te testar. Queria ver se lutavas por nós. O tapa que lhe dei ecoou como o dela em Sofia. Teste? Destruíste-nos por um teste. Ela caiu de joelhos na soleira, soluçando. Eu amava-te. Ainda amo. Por um momento, o velho eu, o marido estável, quis perdoar. Abracei-a, o cheiro dela à chuva e a lavanda familiar. Mas o ódio era mais forte. Vai-te embora. E leva o teu veneno. Fechei a porta, ouvindo os soluços dela na escada. Dias depois, o golpe final. Descobri, através de um contacto no hospital, que Inês tentara suicídio, comprimidos, lavados no estômago a tempo. Sofia encontrou-a, chamou a ambulância. A notícia correu nos grupos do WhatsApp, a traidora tentou acabar consigo. Senti um aperto no peito, não remorso, mas vazio. A vingança consumirá, mas também a mim. Corri para o hospital, o coração a galopar como um cavalo selvagem no chiado. Encontrei-a na enfermaria, pálida sob as luzes fluorescentes, tubos no braço. Sofia dormia numa cadeira ao lado, o rosto marcado por noites sem sono. João, murmurou Inês ao ver-me, os olhos vidrados de morfina. Acabou. Assenti, sentando-me. Acabou. Mas não compensavas. Contei-lhe tudo, os posts, os rumores, a venda da casa. Ela fechou os olhos, uma lágrima escorrendo. Monstro. Fizeste-me um monstro. Sofia acordou, os olhos flamejando. Sai daqui. Tu causaste isto. Agarrou-me o braço, unhas cravando carne. Lutei para me soltar, mas Inês interveio. Deixa-o, Sofia. Ele ganhou.
Saí dali com o peso do mundo nos ombros, o Tejo lá fora negro como a minha alma. O inverno aprofundou-se, e com ele, o meu exílio. Perdi o emprego no estaleiro, demasiado drama pessoal, João, e vaguei por trabalhos precários, entregas de Uber em noites chuvosas, limpezas em cafés do bairro alto. O álcool tornou-se companheiro constante, ginginha que queimava a garganta como ácido. Sonhos perseguiam-me, Inês a afogar-se no Tejo, Sofia a rir como uma banshee, Dona Maria a enterrar-me vivo no jardim da casa de fado. Uma manhã de fevereiro, gelada como o aço que soldara, recebi uma carta registada. De Inês, divórcio finalizado. Fica com o que resta, o teu orgulho partido. Mas sabe, eu perdoei-te no hospital. Tu, nunca te perdoarás. Dentro, um bilhete de Sofia, vai-te embora de Lisboa. Ou eu conto à polícia sobre as fotos que enviaste. Não és homem, és verme. Fugi para o norte, para o Porto, onde o Douro serpenteia como veias abertas. Aluguei um quarto numa pensão perto da Ribeira, com vista para as caves de vinho onde o néctar envelhece como segredos. Trabalhei numa adega, pisando uvas com pés calejados, o sumo tinto manchando a pele como sangue. Mas Lisboa chamava-me de volta, ecos de fado nas rádios, cheiro a pastéis de nata nos sonhos. Meses passaram. Ouvi que Inês recuperara, novo emprego num centro de saúde em Cascais, cabelo curto e sorriso forçado. Sofia voltara a Coimbra, a pintar quadros sombrios de irmãs traídas. Dona Maria morreu em abril, de um coração partido que nenhum médico cura. O funeral foi pequeno, não fui convidado. A vingança, percebi tarde, é um ciclo. Eu pensara acabar com ela, mas ela plantara a semente em mim. Num terraço do Porto, bebendo vinho do Douro ao pôr do sol, jurei quebrar o ciclo. Mas o ódio é teimoso, como as oliveiras de Alfama. E assim, a história não acaba, apenas espera o próximo inverno. O Porto era um refúgio ilusório, com as suas ruas de granito escorregadio e o Douro que rugia como um amante rejeitado. Pisava uvas na adega Ribeira Vinhas, o suco escorrendo entre os dedos como o sangue das minhas culpas antigas, e tentava reinventar-me, João, o enólogo aprendiz, com mãos agora manchadas de roxo em vez de ferrugem. Os colegas eram nortenhos rudes, de sotaque arrastado que engolia vogais, histórias de vindimas que duravam noites inteiras. O vinho é como a mulher, dizia o capataz, um homem chamado António com cicatrizes de faca no antebraço. Deixas amadurecer, ou estraga tudo. Mas o amadurecer não vem fácil. As noites eram assombradas, acordava suado, o rosto de Inês sobreposto ao de Sofia, os sussurros delas misturando-se ao ribombar do rio. Mandava mensagens esporádicas para amigos em Lisboa, tudo bem por aí. E as respostas eram bombas. Inês namorava um médico, um tipo alto de óculos que a levava a jantares em Belém. Sofia expusera uma exposição de arte em Coimbra, quadros que retratavam traições fraternas e que esgotaram bilhetes. O ciúme, esse cão fiel, rosnava de novo. Decidi voltar. Não por elas, mas por mim, para fechar o ciclo, como se um homem pudesse costurar feridas com linha de fado. Apanhei o comboio alfa pendular numa manhã de maio, o sol filtrando-se pelas janelas como promessas falsas. Lisboa recebeu-me com o seu bulício habitual, elétricos a tilintar no chiado, vendedores de castanhas assadas nas esquinas, o Tejo calmo como se nada tivesse acontecido. Mas eu via as cicatrizes, o nosso antigo prédio em Belém, agora com cortinas novas, a casa de fado da sogra, placa de vende-se enferrujada na porta. Aluguei um quarto barato em Alcântara, perto dos estaleiros onde outrora trabalhara, e comecei a reconstruir. Um emprego como porteiro num bar de fado em Alfama, ironicamente, o bairro do fado, onde Amália outrora chorara. A dona, uma senhora de 50 anos chamada Rosa, com voz rouca de cigarros e saias de folhos pretos, contratou-me na hora. Tens cara de quem sabe de dor, rapaz. Isso serve aqui. As noites enchiam-se de cantos melancólicos, guitarras tristes, violas que gemiam como almas perdidas, e clientes que bebiam para esquecer. Foi numa dessas noites que a vi, Inês, sentada numa mesa do canto, com o médico ao lado. Ela ria, um riso genuíno, não o cortante de outrora, e o braço dele rodeava os ombros dela como posse. O meu coração parou, servi-lhes vinho sem tremer, mas por dentro, o furacão recomeçava. Boa noite, senhorita, disse, e os olhos dela arregalaram-se ao reconhecer-me. João. O médico franziu o sobrolho. Conheces? Ela assentiu, forçando um sorriso. Antigo. Amigo. Fiquei para o fim do espetáculo, limpando mesas enquanto o fado, lágrima, ecoava. Quando o bar esvaziou, aproximei-me. Posso sentar-me? O médico protestou, mas Inês acenou. Deixa, Miguel. É rápido. Falámos, ou melhor, trocámos farpas veladas. Pareces bem, disse eu. E tu? Ainda a fugir?
O tom dela era afiado, mas os olhos suavizavam. Contei-lhe do Porto, das uvas pisadas, ela, do novo emprego, de como o escândalo a fortalecera. Aprendi a não confiar, João. Em ninguém. O médico pigarreou, vamos. Ela levantou-se, mas deixou um cartão. Se quiseres falar de verdade, liga. Não liguei. Em vez disso, comecei a segui-la de novo, não obsessão, mas vigilância. Vi-os a passear no Jardim da Estrela, mãos dadas sob plátanos centenários, jantares no Time Out Market, onde ele a alimentava com garfo como se ela fosse criança. O ódio crescia, mas misturado a saudade, saudade do que fôramos, antes do veneno. Sofia reapareceu como um fantasma. Uma noite, após o turno, encontrei-a à porta do bar, de casaco de cor e cabelos tingidos de vermelho. Ouvi que voltaste. Queres beber? Aceitei, contra o bom senso. Fomos ao mirador da Senhora do Monte, onde a cidade se estendia como um tapete de luzes. Ela contara tudo, a exposição fora catarse, o noivo um erro corrigido. Inês e eu. Reconciliámo-nos. Ela perdoou-me. Ri-me amargamente, e a mim. Ela tocou-me o braço, o velho fogo acendendo. Tu és diferente. Vem comigo. Não resisti. O quarto dela embaixo era um caos de telas e tintas, cheirando a terbentina e desejo. Fizemos amor devagar, explorando ruínas, mas no depois, a culpa voltou. Isto é erro, murmurei. Ela riu, sempre foi. Mas é nosso. Passámos a semana em delírio, passeios pelo castelo de São Jorge, onde beijávamos-nos contra muralhas antigas, piqueniques no Parque Eduardo VII, com queijos e vinho que ela roubava da cozinha. Sofia era a mesma, impulsiva, viva, mas agora via as rachaduras. O seu perdão a Inês era frágil, baseado em culpa partilhada. Inês descobriu, claro. Uma mensagem dela chegou durante um dos nossos encontros, vi-te com ela no parque. Patético. Miguel propôs-me ontem. Aceitei. O choque foi elétrico. Confrontá-la no hospital, bragando pela porta da enfermaria como um louco. Casamento. Depois de tudo. Ela estava calma, o anel de noivado brilhando no dedo. Fecha o capítulo, João. Tu devias fazer o mesmo. Saí dali furioso, correndo para Sofia, ela vai casar. Vamos impedi-la. O plano nasceu bêbado, no bar, envenenar o casamento com verdade. Sofia, com o seu talento artístico, falsificou convites para uma festa surpresa, na verdade, uma armadilha no armazém abandonado em Chabregas. Mandámos mensagens anónimas para os convidados, revelações sobre a noiva. Não percam. O dia do casamento aproximava-se, uma cerimónia discreta em Cascais, na igreja de Santa Maria do Mar, com recepção no Hotel Boca do Inferno. Na véspera, invadi a casa dela em Belém, chave duplicada que nunca devolvera. Encontrei o vestido de noiva pendurado no armário, branco como inocência roubada. Rasguei-o com as mãos, farrapos caindo como neve suja. Deixei uma nota, não mereces felicidade. Como eu não mereci. Depois, fugi para o hotel de Sofia, onde passámos a noite em fúria, sexo vingativo, uivos de animais feridos. O dia D chegou com sol implacável. O armazém cheirava a sal e ferrugem, o Tejo rugindo ao fundo. Os convidados, tias, primos, colegas, chegaram confusos, vestidos de festa. Inês e Miguel foram os últimos, ela radiante no vestido reserva, ele confuso. O que é isto? Perguntou ele. Eu saí das sombras, microfone na mão improvisado de um altifalante velho. Sofia ligara as luzes, um foco cru sobre nós. Boa tarde, família, comecei, a voz amplificada e quando nas paredes. Hoje, não há votos. Há verdades. Projetámos slides, fotos nossas, mensagens, gravações da cave. Gritos ergueram-se, monstro, saia daqui. Inês ficou pálida, o buquê caindo das mãos. Para, João. Por amor de Deus. Mas eu continuei, ela planeou tudo. Usou a irmã como isca para me destruir. E agora, casa com um homem que não sabe quem ela é. O caos explodiu. Miguel virou-se para ela, é verdade. Inês soluçou, era para te testar, amor. Como testei ele. Mas o dano estava feito. Convidados saíram em debandada, tias a persignar-se, primos a filmar para o Instagram. Sofia, ao meu lado, ria histericamente até chorar. Vencemos. Mas quando Inês se aproximou, olhos flamejando, deu-lhe um estalo, não na cara, mas no peito, verbal, tu arruinaste-nos a todas. Irmã. És veneno.
Fugi com Sofia para o carro, o coração a rebentar. Dirigimos para sul, para o Algarve, rindo e chorando pela A2. Mas a euforia durou pouco. Horas depois, sirenes, polícia. Inês denunciara-me por assédio, invasão, difamação. Parámos num posto em Setúbal, algemado como um criminoso comum. Porquê agora? Perguntei ao agente, um tipo de bigode fino. Porque ela quer paz, e tu és o fantasma. A cela em Évora era fria, paredes de cimento que ecoavam gemidos de outros perdidos. Sofia visitou-me uma vez, Inês recuou a queixa. Mas acabou, João. Vai-te embora do país. O julgamento foi rápido, advertência, ordem de afastamento, multa que me deixou sem um tostão. Saí livre, mas acorrentado por dentro. Voltei ao Porto, o Douro agora um espelho partido. Trabalhei nas adegas, mas o vinho amargava na boca. Inês casou-se meses depois, uma cerimónia pequena sem família. Ouvi que Sofia desaparecera, para a Espanha, diziam, a pintar em Barcelona. E eu? Tornei-me o narrador da minha própria tragédia, contando a história a estranhos nas tascas, em troca de uma bebida. Mas o fim não veio. Uma carta chegou no outono, de Dona Rosa, a dona do bar. A tua Inês veio cantar fado aqui. Chorou o tempo todo. Diz que te perdoa, mas quer que saibas, a criança é tua. O mundo girou. Grávida. Dos nossos dias finais. O ciclo recomeçava, não com ódio, mas com possibilidade. Peguei no comboio para Lisboa, o Tejo chamando como um amante antigo. O comboio alfa pendular devorava os quilómetros entre Porto e Lisboa como se engolisse os meus medos, cada estação uma paragem no abismo da memória. Segurava a carta de rosa amassada na mão, as palavras, a criança é tua, queimando como ferro em brasa. Inês, grávida. Depois de tudo, as traições, as vinganças, os farrapos de vidas rasgadas, um filho. O Tejo aproximava-se, azul e impiedoso, e eu perguntava-me se mergulharia nele antes de chegar. Desci na Santa Apolónia sob um céu de chumbo, o ar salgado misturado ao cheiro de sardinhas grelhadas dos vendedores ambulantes. Caminhei pelas ruas de Alfama, o coração a martelar como o sino da Sé, até ao bairro do Fado. Rosa esperava-me à porta, o rosto enrugado como pergaminho antigo, um cigarro pendurado nos lábios. Ela cantou Moraria ontem, disse, servindo-me um copo de Porto sem perguntar. Chorou como se o mundo acabasse. Deixou isto para ti. Outro envelope, selado com cera vermelha como sangue. Abriu ali mesmo, no balcão polido por anos de cotovelos desesperados. Uma ecografia em miniatura, um feto de 20 semanas, coraçãozinho piscando como uma estrela. Ao lado, uma nota na caligrafia elegante de Inês, não planeei isto. Foi antes do fim. Miguel pensa que é dele, mas sei a verdade. Decide tu, João. Mas decide rápido. O bar girou, apoiei-me no balcão, o Porto azedo na língua. Rosa tocou-me o ombro, filhos são como o fado, dor e redenção na mesma nota. Fui para a rua, o envelope no bolso como um talismã amaldiçoado. Liguei para Inês, o número ainda gravado na alma. Onde estás? Perguntei, a voz rouca. No hospital. Turno da noite. Encontrei-a na cafetaria, de bata branca, o ventre arredondado disfarçado sob o tecido. Os olhos dela, outrora lâminas, agora poços de fadiga. Como soubeste? Sentei-me em frente, as mãos tremendo. Rosa. Diz-me a verdade. Ela contou, a gravidez confirmada semanas após o casamento arruinado, um teste de paternidade mental que ela fizera sozinha. Miguel é bom homem. Estável. Mas o bebê. É nosso erro, João. Rime, um som quebrado, erro. Nós fomos mais que isso. Ela tocou o ventre instintivamente, um gesto que me doeu como inveja. Quero que fiques fora. Para o bem de todos. Mas os olhos traíam-na, súplica por algo perdido. Saí dali sem resposta, vagueando pelo Tejo até ao amanhecer. O rio sussurrava segredos, redime-te ou afoga-te. Dormi no quarto de Alcântara, sonhando com um bebê de olhos castanhos como os de Inês, cabelos negros como Sofia. Acordei com uma mensagem dela, vem à consulta amanhã. Ultrassons. Por favor. Fui. A clínica em Restelo era um lugar de azulejos brancos e cheiro antissético, mães nervosas nas salas de espera. Inês estava na maca, gel frio na barriga, o técnico movendo a sonda como um maestro. O ecrã ganhou vida, o bebê, um ser completo agora, chupando o dedo. Saudável, disse o médico. Queres ouvir o coração? O som, bum bum, encheu a sala como um tambor de guerra.
Lágrimas correram pelo rosto de Inês, eu segurei a mão dela, pela primeira vez em anos, sem ódio. Depois, no café ao lado, falámos como adultos. Miguel quer adotar, disse ela. Mas se quiseres. Direitos. Hesitei, e Sofia? Sabe? Ela encolheu os ombros. Sofia sumiu. Barcelona, Espanha. Pinta touradas, sangue e toureiros, como nós. Rinos, um riso frágil que quebrou o gelo. Eu mudei, João. Terapia, fado como catarse. Mas tu? Ainda cheiras a vingança. Ela tinha razão. O ódio era o meu vinho diário, mas o bebê mudava o paladar. Comecei a visitar, não como amante, mas como sombra. Levava frutas do mercado da Ribeira, contava histórias do Porto que a faziam sorrir. Miguel tolerava-me, um homem calmo, de barba grisalha, que me apertava a mão com firmeza. Pelo miúdo, dizia. Mas nos olhares trocados com Inês, via o fantasma do nosso passado. Sofia voltou em julho, como um vendaval. Apareceu na consulta sem aviso, bronzeada do sol catalão, um quadro embrulhado debaixo do braço. Para o bebê, disse, desembrulhando uma tela, uma oliveira retorcida, raízes entrelaçadas como amantes em luta. Inês congelou, eu, preparei-me para o veneno. Mas Sofia abraçou-a, perdoa-me, mana. Eu era a criança birrenta. Choraram, ali na sala de espera, mães estranhas a olharem com pena. Eu saí, deixando-as. Ela encontrou-me no Tejo, sentados num banco perto do padrão dos descobrimentos. Voltei por ti, confessou, acendendo um cigarro. O affaire. Foi real, para mim. Beijámo-nos ali, sob o sol poente, mas era adeus, o bebê muda tudo. Eu mudo. Ela partiu de novo, prometendo postais de Barcelona. O outono trouxe chuvas, e com elas, o parto. Acordei com a chamada de Inês às 3 da manhã, é agora. Corri para o hospital de Santa Maria, o coração na boca. Horas de espera no corredor, café amargo na máquina, Miguel ao meu lado em silêncio cúmplice. És o pai, disse ele finalmente. Eu sei. O choro veio, um som puro, cortando o caos como uma viola afinada. Era uma rapariga, Ana, olhos castanhos como o Tejo ao amanhecer. Segurei-a nos braços, o peso minúsculo ancorando-me ao mundo. Inês, exausta na cama, sorriu, ela é a nossa redenção. Miguel beijou-lhe a testa, mas saiu para nos dar espaço. O que fazemos agora? Perguntei. Amamos-na, respondeu. E perdoamo-nos. Os meses seguintes foram dança delicada. Partilhei a custódia, fins de semana em Alcântara, onde Ana mamava ao som de fados suaves nos giradiscos. Inês e Miguel casaram de verdade, uma cerimónia em Cascais com Ana de flor na cabeça. Fui convidado, sentei-me na última fila, lágrimas nos olhos. Sofia mandou um postal, tia orgulhosa. Pinta para ela um dia. Mas o passado não morre fácil. Uma noite, após devolver Ana, encontrei Inês sozinha em casa, Miguel em congresso médico. Bebemos vinho, recordámos o bem e o mal, ainda me amas? Perguntei, a mão na dela. Como um fado, respondeu. Com dor. Fizemos amor devagar, corpos familiares como azulejos gastos. Depois, culpa, Miguel. Ela tocou-me os lábios, foi despedida. Agora, somos pais. O equilíbrio durou até dezembro. Uma carta de Espanha, Sofia, grávida. Do nosso último adeus. Vem, João. O pânico voltou. Confrontei Inês, ela diz que é meu. Lágrimas, testa. Mas não destruas-nos de novo. O teste veio positivo, outro ciclo. Fugi para o sul, para o Algarve, com Sofia. Alugámos uma casa em Lagos, perto de praias de areia branca onde o Atlântico lambia feridas. O bebê dela nasceu em março, um rapaz, Tomás, com cabelos negros e olhos verdes como o mar. Criámo-o juntos, mas o fantasma de Inês pairava, chamadas semanais, fotos de Ana crescendo. Inês cortou contacto, escolheste, João. Vive com isso. Miguel adotou Ana legalmente, eu tornei-me estranho. Sofia e eu casámos numa capela pequena em Sagres, vento forte a testemunhar. Mas o amor era frágil, discussões sobre o passado, ciúmes de fantasmas. Anos passaram. Tomás cresceu correndo nas falésias, pintando com a mãe. Ana, em Lisboa, visitava verões, irmãs postiças, unidas pelo sangue traidor. Inês reencontrámo-nos em cafés neutros, conversas civis sobre escolas e saúdes. Aos 40, o cancro veio para Sofia, rápido,
como um furacão. Morreu em agosto, eu ao lado, Tomás com 5 anos a chorar. Enterro em Barcelona, eu a voltar sozinho para Portugal. Tomás ficou com a família dela, eu, vazio, regressei a Lisboa. Encontrei Inês no hospital, ela, agora chefe de enfermagem, a tratar doentes terminais. Volta para casa, disse. Ana precisa do pai. Miguel morrera num acidente de carro anos antes, ela criara Ana sozinha. Abracei-a, o cheiro familiar curando algo quebrado. Vivemos juntos de novo, não como amantes, mas como sobreviventes. Ana, agora adolescente, perdoou o passado. Tomás visitava, os primos a brincarem no jardim de Belém. A vingança. Um ciclo fechado. Enterrei os fantasmas sob a oliveira que plantamos, não no jardim da casa de fado, mas no nosso, novo. E à noite, cantamos fado baixinho, dor transformada em canção. Os anos em Belém fluíam como o Tejo, lentos, inexoráveis, carregando sedimentos de dor que se depositavam no fundo da alma. Inês e eu não éramos casados no papel, o divórcio deixara cicatrizes legais que nenhum juiz apagava. Vivíamos como companheiros de naufrágio, partilhávamos a casa, as refeições de cataplana aos domingos, as noites em que Ana tocava viola com dedos desajeitados, sonhando ser fadista. Tomás vinha nos feriados, um rapaz magro de 12 anos com o talento de Sofia para as cores, pintava murais nas paredes do quarto, azulejos imaginários de traições passadas. Eu trabalhava de novo nos estaleiros de Almada, soldando navios que partiam para mares longínquos, invejando a sua liberdade. Inês, no hospital, curava corpos que eu não podia, pacientes com cancros como o de Sofia, corações partidos como o nosso. Cada dia é uma vitória, dizia ela, beijando-me a testa antes de sair. Mas à noite, o silêncio revelava as fissuras, ela acordava de pesadelos, murmurando nomes, o meu, o de Sofia, o de Miguel. Eu bebia menos, mas o vinho ainda chamava, um eco do Porto. Ana, aos 16, descobriu a verdade. Encontrou as cartas velhas na cave, as minhas confissões, as fotos desfocadas. Confrontou-nos na cozinha, olhos flamejando como os da mãe, foste amante da tia Sofia. E o pai? Traíste-a. O ar gelou. Inês tentou suavizar, era complicado, filha. Erros de adultos. Mas Ana gritou, erros. Destruístes uma família. Correu para o quarto, trancando a porta. Dias de silêncio, olhares desviados no pequeno almoço. Fui eu quem quebrou o gelo. Levei-a ao Tejo, ao pôr do sol, onde outrora beijara Inês pela primeira vez. Eu era fraco, Ana. O teu pai errou, mas aprendeu. Contei tudo, sem pormenores sujos, mas com honestidade crua, o affaire como fome, a vingança como prisão. Ela chorou, o vento levando as lágrimas. A tia Sofia. Amava-te. Assenti, amava o que eu representava. Liberdade. Ana perdoou devagar, mas perdoou, um abraço apertado que curou mais que terapia. Tomás, por sua vez, rebelou-se. Aos 14, descobriu as pinturas da mãe sobre nós, expostas no Museu de Barcelona. Voltou furioso, eras o amante que a matou de tristeza. Gritou, socando a parede. Inês interveio, calma como uma oliveira, a tua mãe escolheu a vida que quis. E o João? É família. Mandámo-o para a Espanha, para terapia com a avó de Sofia, mas ele voltou mudado, um jovem que pintava não sangue, mas pontes. A crise veio em 2030, com a pandemia que varreu Portugal como uma maré alta. Confinados em casa, o passado ressurgiu. Inês perdeu colegas no hospital, turnos intermináveis, máscaras que escondiam o medo. Eu soldava máscaras de oxigênio em vez de navios, mãos doídas de tanto trabalho. Ana, em casa-escola, mergulhou no fado online, cantando, com que voz, para milhares de espectadores virtuais. Tomás, preso em Barcelona, mandava vídeos, quando acabo isto. Numa noite de quarentena, após Inês chegar exausta de um turno de 18 horas, desabamos. E se perdermos tudo de novo, sussurrei, abraçando-a no sofá. Ela virou-se, olhos vermelhos, já perdemos. Mas reconstruímos. Fizemos amor ali, urgente, como nos primeiros dias, corpos envelhecidos mas famintos. Depois, confessou, sonhei com Sofia ontem. Ela perdoava-nos. Chorei então, pela primeira vez em anos, o peso do ciclo aliviando. A normalidade voltou devagar. Ana ganhou um concurso de fado, Nova Voz de Lisboa, cantando num palco vazio no Coliseu dos Recreios, transmitido para o mundo. Orgulhamo-nos, aplaudindo da plateia fantasma. Tomás veio para o verão, e os primos, agora inseparáveis, exploraram Lisboa de elétrico, rindo de histórias que eu contava editadas.
Mas o destino, caprichoso como o fado, testou-nos de novo. Dona Maria, a sogra, deixara uma herança, a casa de fado em Alfama, agora um museu improvisado gerido por primos distantes. Um incêndio, elétrico, disseram, destruiu metade, guitarras chamuscadas, azulejos rachados, o palco onde Amália tocara em ruínas. Inês quis vender, eu, restaurar. É o nosso legado, argumentei. Dor e música. Juntámo-nos, eu com as mãos de soldador, Ana com o talento vocal, Tomás com os pincéis. Reconstruímos devagar, noites de voluntariado, financiadas por um crowdfunding que Ana lançara, salvar o fado traído. A cidade abraçou, doações de fadistas famosos, concertos beneficentes no Rossio. Sofia teria rido, a arte salvando o que o amor destruíra. A reabertura foi em junho de 2032, uma noite de lua cheia. Inês cantou primeiro, estranha forma de vida, voz tremendo mas pura. Ana seguiu, viola na mão, e quando a avó. Tomás projetou luzes, murais vivos nas paredes. Eu, no fundo, servia Porto, lágrimas nos olhos. Um homem idoso aproximou-se. Lembrei-me de ti, João. O traidor das docas. Era o chefe antigo. Abracei-o, traí, mas redimi. Inês e eu dançámos no pátio, sob as estrelas, o Tejo murmurando aprovação. Amor? Perguntei. Sempre foi, respondeu. Casámo-nos ali, numa cerimónia simples, eu de fato usado, ela de vestido branco remendado. Ana e Tomás como padrinhos, rindo com bolos de arroz. A vida estabilizou. Ana foi para a universidade em Coimbra, artes cênicas, misturando fado com teatro. Tomás ficou em Barcelona, mas prometia visitas. Inês e eu envelhecíamos graciosamente, viagens ao Douro, vindimas onde pisávamos uvas de mãos dadas. Mas o passado sussurra. Uma carta de um advogado em Espanha, herança de Sofia, quadros não vendidos, incluindo o de Oliveira. Vendemos-os, doando para o Museu do Fado. O dinheiro construiu uma sala para ela, Sofia, a pintora das sombras. Aos 50, o cancro veio para mim, pulmões, do fumo e da poeira dos estaleiros. Inês cuidou-me como eu merecia, infusões, mãos frias na febre, fados sussurrados à noite. Não me deixes, implorei. Como o Tejo, amor. Eu fico. Morri em paz, no jardim de Belém, sob a oliveira que plantáramos. O funeral foi na casa de fado, Ana cantando, Tomás pintando o caixão, Inês a segurar a mão dos netos que viriam. Ela viveu mais 10 anos, contando a nossa história em memórias gravadas, traição e redenção, o fado da nossa vida. Enterrada ao meu lado, com vista para o rio. O ciclo fecha, mas as notas ecoam. As gerações seguem, como o Tejo que corre para o mar sem memória das tempestades passadas. Ana, agora com 30 anos, herdou a casa de fado, não como ruína, mas como farol. Casada com um guitarrista de Setúbal, de mãos calejadas como as do avô João, ela enche o palco de vozes novas, fadistas jovens que misturam tradição com eletrónica, e quando Amália no século XXI. Tomás, o pintor errante, expõe em galerias de Lisboa e Barcelona, murais de oliveiras entrelaçadas, raízes que curam em vez de estrangular. Os seus filhos, os nossos bisnetos, correm pelo pátio, rindo sem saber o peso dos nomes que carregam. Inês e eu tornámo-nos lendas sussurradas, o casal que traiu e perdoou, como num fado antigo. Os netos pedem histórias, e Ana conta as editadas, o amor como furacão, a vingança como lição. O avô João enterrou fantasmas no jardim, diz, apontando para a oliveira centenária. E a avó Inês plantou flores por cima. Mas em noites de lua cheia, quando o Tejo reflete luzes da ponte 25 de Abril, os ecos voltam. Um bisneto, pequeno com olhos verdes como Sofia, pergunta, por que a tia-avó pintava sangue? Ana sorri triste, porque o amor dói, mas cura. E assim, a história não acaba, transforma-se, de drama em canção, de ódio em herança. Lisboa guarda os segredos, o rio leva os pecados, e as oliveiras sussurram,